6, vai! 2, vai! Fica comigo agora, viu? 1, 2, 9, mais uma só, tá tranquilo. 10, não, trava. 7, já vai. 8, trai. 9, trai. 10, atroa. Vai. 3. Sempre acima da média. E na hora que eu vou no negócio? A atriz que vai ser hoje. E ela nem sabe o que vai ser. Olha ela. Olha ela. Ali, ó. Ali, ó. Vem, Viviane. Vem. Vem, Viviane. É. É o predador aqui. Vem. Vem, vem, que é do lobo. Senta, vai. Eu vou apresentar. Vamos lá. Eu acabei de arrebentar o cinto de um cara que eu tinha 20 quilos. Falou? Falou? Meu tempo? Não, já tava na pontinha. Meu tempo já acabou de arrebentar seu cinto. Foi eu só. Tá? Eu vou mandar depois só o... Esse... Não tem problema não. Não tem problema não. Aí eu já vou lá, hein. Parte 2 do nosso treino. São 12. São 12, de repente. Eu prometo. A primeira foram 10, esquece. Agora são 12, vai. Eu falei que a gente ia começar, a gente ia começar ao contrário o treino. Abduz 12, traz. Vambora. Vai. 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 Vamos, Gui. Se empurra, vai. 6. Bora, Jane. Bora, Jane. Mais 3, mais 3, mais 3. 3, vai. Mais peso. O que eu fiz contigo daqui pra cá são coisas de tanque de guerra. Tá com uma nova meta. O pênis tá secando, né? Já foram 4,5 kg ou 5? Ou 9? 5. Já foram 5 kg. E a nossa meta agora é desenhar essa região famosa da gota. Império do Sul. Faltando um dia pra completar 37 anos, é isso aqui que me resta, senhoras e senhores. We don't need another hero. Tina Turner. Esquece, hein? É isso, Paulinho. Bota no bolso, meu cabelo. É isso, bota no bolso, cabelo. Esquece. É o que agora? 15. 15. Vai, 15. Então, olha só pra vocês entenderem. A gente tá com essa meta nova, a gente vai desenhar a parte da gota dela. E hoje a gente tá fazendo um treino de carga. Primeiro set a gente fez 10 com o jogado do agachamento. Por isso que eu comecei o contrário. Então, o agachamento muito pesado, uma carga pífia. Fizemos 10, mas ela sentiu porque a gente tava com o jogado do agachamento ultra pesado que a gente fez drop. Eu aumentei, a gente fez 12. E eu aumentei mais, a gente vai fazer 15 agora. O problema é exclusivamente das pernas dela. Viviane, são 15. Traz. Vambora. Vambora. Absolutamente lindo o treino hoje. São 12 direto agora, vai! Não era parando, não? Não, só a primeira só. Que era parando. Pode aumentar. Porque eu queria aumentar a hiperemia conjugado com leg horizontal. Olha pra mim. Foco 12. Tá bizarro, velho. Tira o pé, tira o pé, tira o pé. 4, 3, 2, vem 10. Extrai! Vai!
5, tira a perna. 4, 2, 8, traz. Vai, 8, 7, vem. 6, vem. 5, treina sempre posterior, pegou os quadríceps. Vambora, psicopata, vambora. Junta o pé, bota no meio. Tire pra 20. Vambora. Eu sou p****, as pares. Vambora, não, ia ser 30. Vai, eu quero foco aqui dentro. Vou fazer um negocinho agora que eu nunca fiz com a Vivi. Nunca. Nem ela sabe o que é. Deixa eu descansar. Tá, é outra coisa. Não é isso não. Isso eu também nunca fiz. Aí, investimento a longo prazo é você começar namorando um cara que é uma ranzinha e ele virar um incrível Hulk, né? Olha lá. Sabe fazer deadlift? Eu sabia que eu queria fazer. Você quer deadlift? Vamos fazer deadlift. Vem cá. Deadlift? Eu arranjo. Vai pegar a barra. Não é o X. Não é o suco. Você vai. Faz a cara da Anabelle, eu quero a cara da Anabelle aqui agora. Vem, vamos dropar aqui, eu quero a última, 6, 8, 10. Vem, o treino de hoje foi realmente uma psicopatia. Alô? 6! 6, 8, 10. Vem, Vivi. Ele foi com uma alegria. Vai. Vai. Parece que eu tô bem de zona. Se você gostou desse vídeo, faz! É disso que eu tô falando. Curte, compartilha, comenta! Faz! E inscreve no canal. Manda elegância, dignidade e postura. Deu tudo certo! Compartilha, se inscreve, anota, curte. Se você não gostou, compartilha, se inscreve, curte. E amanhã, 37 anos do Poder Livre. Esquece! Campeão!